uma vez, Sebastião Costa, estou passando aqui para pedir um presente, né, de grande importância que muitas vezes você tem em casa e não utiliza. Olha só, eu acabei de ganhar aqui, ó, lá do JK, um colchão de casal para minha amiga aqui na rua 18 de agosto, número 993. E peço a você, por favor, se você tiver uma cama e não estiver utilizando, vamos doar para ela, para que ela possa sair do sofá onde ela dorme e dormir num lugarzinho digno. Ela está com 2 anos dormindo num sofá e isso não tem feito bem para ela. É, sem falar que ela está com 63 anos e precisa que você entenda o tamanho da necessidade. A alimentação dela, eu vou fazer de tudo para manter a alimentação dela, que ela não tem o que comer, infelizmente. É, não sei se vocês viram o vídeo aí onde ela mostra que só tem um pouquinho de feijão, menos do que de feijão. Só tem esse feijãozinho para hoje? Só tem esse feijãozinho. Já foi que ganhei. Quase nem estante. A senhora ganhou esse feijãozinho, esse pouquinho de feijão aqui? Quase nem estante. Esse é o quê? Não dá nem 1 quilo de feijão? Não dá nem 1 quilo. É tudo que a senhora tem para comer hoje? É tudo que eu tenho para comer hoje? Ela mora aqui no abrigo dos idosos da Fundação Terra, rua 18 de agosto, número 993. Se você quiser vir aqui, venha conhecer de perto a situação dela. Ganhei aqui o colchão, tá aqui o colchão. Lá do JK, e agora preciso da cama. Eu preciso também, gente, para meu amigo, um colchão de solteiro. Essa aqui é a cama dele, ó, do amigo do Quinha. Só que o colchão dele tá afundado, tá praticamente na madeira. Portanto, eu preciso de um colchão de solteiro, uma cama de casal. E eu sei que vocês vão contribuir e vai arrumar isso para mim, porque eu sei que vocês têm um coração bom e sabem da verdade. Eu preciso contribuir, eu preciso ajudar. Porque, infelizmente, eu fui criado nessa mesma situação que ela está aqui, ó. E, infelizmente, gente, minha mãe morreu de fome, praticamente. Porque ela passou tanta fome, sofreu um derrame cerebral, foi internada, demoraram a atender ela, ela morreu. Há 37 anos. E eu não vou deixar que nada aconteça de mal com essa senhora aqui. Porque, em nome de Jesus, vocês vão me ajudar. E eu quero também arrumar um colchão para esse grande amigo aqui, que é o meu amigo Luquinha. O colchão de solteiro, né, meu amigo? É, o colchão de solteiro para botar na caminha dele. E eu tenho certeza que você vai me ajudar em nome de Jesus, porque eu confio em Deus e acredito em vocês. Valeu, que Deus abençoe. E não esquece, gente, juntos somos mais fortes. Deus abençoe, valeu.